Daí, gurizada, bom dia, boa tarde, boa noite, Luiz está mesmo falando, LT Motovlog. Como vocês estão? Tudo bem? Saindo para fazer um testezinho. Não sei se dá para ver aqui com a câmera posicionada. Aqui tem uma cinta que é um suporte para peito. Fica numa visão mais baixa. Vamos ver como é que fica essa imagem aqui com a câmera. Acho que vai dar para ver daqui, me virei. É interessante esse suporte para gravar também, não só andando de moto, mas praticando outras atividades, né? Eu estou gravando aqui com a câmera principal e também com essa câmera aqui, pouco abaixo da linha do peito. Uma cinta que prende a outra GoPro, a Hero 4, lembrando que eu tenho a Hero 6 e a Hero 4, que é a minha câmera 2, minha antiga câmera principal, né? Olha lá, ó, quer ver? Ó? Claro! Não faça isso em casa, crianças. Esse pneu traseiro parece que está escapando. Deve ser porque está frio. E o pneu está frio também. Lavagem de carro funcionando a mil, pelo jeito. Muito bom. Falar nisso, tem que lavar o meu também. Vamos que vamos, uma voltinha com o Luiz Tamiosso. Vem comigo na garupa da BMW S1000R. Mostrando algumas cenas aqui de Farroupilha, Rio Grande do Sul, Brasil, Serra Gaúcha. Um salve muito especial para os assinantes do canal. E esse Corcelzinho 1, hein? Esse não tá bem cuidado, mas não deixa de ser um carro antigo, hein? Até meio baixo. Um salve então para os assinantes do canal. Um salve para os que não visitam o nosso canal. Estão chegando agora, bem-vindo. Muito obrigado por estar vindo conhecer o nosso canal. Espero que voltem. Um abraço para quem nos visita sempre. Quem nos visita sempre e não comenta, acaba deixando um like. Muito obrigado, pessoal. Isso ajuda muito ao nosso canal. Seu like, sua participação, seu comentário nos faz melhorar, tentar aprimorar os vídeos, fazer cada vez melhor. E eu sempre digo, os comentários são muito importantes. Se tiverem alguma dica de vídeo, quiserem pedir que eu grave em algum lugar, quem morou aqui na cidade, fique bem à vontade, viu? Toyota Yaris. Ah, tem pisca seu carro? É muito bem, bom saber, viu?
Magrão via as duas câmeras, tá desconfiado, olhando pelo espelho. Então é isso, gurizada, foi só um rolezinho pela cidade mesmo, pra testar esse novo suporte de câmera. Eu até quero mostrar para vocês como é que é esse suporte. Vou mostrar aqui, ó, rapidamente, vou parar aqui. Um pouquinho só para vocês verem. Dá pra ver onde é que tá, né? Dá pra fazer múltiplas regulagens e tudo mais. Valeu, galera, vou me despedindo por aqui. Um abraço do Luiz Tamiosso, LT Motovlogger. Fui!